Desde Nova York está no ar o programa Curva do S no Esporte Interativo. Acompanhe no Curva de hoje. Marcas e pilotos paulista, moto velocidade, 500 km de Miami e, como sempre, o segmento de arrancadas. Mas começamos o programa mostrando o Mustang Hardtop 1967 que encontramos no Ivoti Auto Club. Esse aqui é um Mustang Hardtop 1967. É o primeiro ano que o Mustang foi fabricado no monobloco, feito para o Mustang, que de 64 até 66 ele era feito no monobloco do Ford Falcon. Então esse aqui é o primeiro ano do carro feito para ser um Mustang mesmo, embora os primeiros sejam muito clássicos, serem os primeiros anos. Esse carro tem um motor 302, com uma preparação tudo com peças importadas, pistões forjados, carburação quadrijet mecânica, uma potência em torno de 350 cavalos, 45 kg de torque, uma suspensão preparada para fazer arrancadas e o carro ter uma melhor dirigibilidade, o interior todo customizado para com o conceito de ser um carro de pista, porém com todos os acessórios para andar na rua. E é uma delícia de guiar. Ele está todo original em termos de montagem e tu tem a perfeita sensação de estar nos anos 60 enquanto guia ele. É um carro maravilhoso. Esse carro eu encontrei ele em Curitiba e eu trouxe para o Rio Grande do Sul. Ele foi totalmente desmontado, ele estava em meio de restauração. Toda a lataria dele foi feita do zero, né, foi toda chapeada. Não foi usado massa plástica, foi um carro feito todo realmente na chapeação, a moda antiga. Foi todo repintado e remontado. As peças deles, como borrachas e acessórios, espelhos e tal, vieram todos dos Estados Unidos, originais da Ford. As rodas são originais da década de 60, só que com aro aumentado para aro 15. E hoje o carro ele foi concluído em 2008, a restauração levou 6 anos. E hoje o carro está com mais ou menos 2.800 km, quer dizer, raramente eu ando com ele, mas cada vez que eu ando é um grande prazer, que é a satisfação. Né? Tem uma história bem interessante. E eu devia ter uns 4 anos de idade e um amigo do meu pai em Porto Alegre, nós fomos visitá-lo e ele chegou para o meu pai e disse: Flávio, eu comprei um brinquedo novo. Naquela época chamavam de brinquedo, né? E nós descemos a escadaria que dava na garagem, quando ele acendeu a luz, eu dei de cara com um Mustang vermelho como esse. Eu contando essa história me arrepio até hoje pelo seguinte, porque eu não sabia que carro era aquele, mas eu fiquei impressionado pelo carro. E na minha mente veio instantaneamente, um dia eu vou ter um carro desse. E lá pelo final da década de 90, quando eu comecei a curtir carro antigo, eu comecei a pensar em que carro fazer e imediatamente veio a ideia de fazer um Mustang, que foi o primeiro carro que realmente me emocionou. Né? Então ali começou a paixão e eu realizei a paixão fazendo esse carro aqui e até hoje eu curto ele. Eu participei de 3 provas subir de montanha, em 2008 no Morro da Borussia, 2009 também na Borussia e 2010 em Teutônia, Lagoa da Harmonia. E em 2008 foi logo que ele ficou pronto, eu fiz essa prova no Morro da Borussia e na categoria dos carros com motor V8 antigos eu fiquei em primeiro lugar. Então foi a estreia dele e ele como um carro de rua, mas feito também para andar na pista, foi uma consagração porque chegou ao objetivo. Né? Eu chamo essa pessoa de o dono, né? O dono é aquela pessoa que chega aqui e eu digo, olha, é tanto, se ele pagar, ele é o dono, né? Enquanto isso não acontecer, não, parei, o dono sou eu. Agora no Curva do S, um pouco da história do nosso automobilismo com o segmento Maquineta do Tempo. O público vibrava bastante em cada parada nos boxes. Desde aquela época, o trabalho de equipe era fundamental para o sucesso de carros e corredores. Para vencer as mil milhas, era necessário ter um carro forte. E um carro não fica forte sozinho. Comando nós comíamos a lima, passávamos uma noite inteira com a lima na mão, limando, segurando num torno dentro de uma oficina, assando linguiça num arame de solda na fornalha para poder passar a noite e dar um pouco mais
Hoje tem máquina que faz isso. Você tem um comando, você bota um outro comando, ele copia. Então os motores realmente não tinham, não eram bem. Ele chegava num ponto, ele tremia de arrebentar o parafuso que segurava no suporte. E nós tínhamos que nos adequar àquilo ali. Eu, por exemplo, na época eu era caminhoneiro, não tinha muito tempo, mas sempre a gente tirava uma maneira, se não era de dia, era de noite, e a gente ia ajudar, ia fazer e vamos lá. O trabalho das equipes era evidente também durante a corrida. Aline Nascimento fala sobre a temporada do ano passado do Marcas e Pilotos Paulista e projeta já o ano de 2014. Última etapa, queria que tu, como coordenador da categoria líder, fizesse, como a gente costuma dizer, um resumo da ópera. Assim. Bom, sensacional. Foi uma decisão de campeonato mais emocionante que eu já vi aqui. Eu estou há 5 anos aqui no campeonato, mas eu nunca ouvi falar de um campeonato que se decidisse assim, na última bateria, com um ponto de diferença. Então eu só tenho a parabenizar todos os pilotos, todas as equipes, parabenizar os campeões aí de... O piloto Mike Paparelli pela Light, Thiago Oliveira pela Novatos e o Pimentinha e o Márcio Felipe que levaram hoje o caneco aí pela Super. Parabéns a todos eles. Foi um ano com menos strike, foi a impressão minha. Tu vê que hoje todos os carros inteiros e tal, o respeito do Cirino e do Pimenta ali na frente dividindo curva. A primeira bateria desceu 5 carros de lado no lago lá, impressionante. Não, foi impressionante realmente o respeito que todos eles têm. A gente estava tendo sérios problemas de acidente, isso acabou. Os problemas acabaram, os pilotos estão se respeitando mais. E você já disse tudo, né? Essa disputa do Cirino e do Pimenta agora foi a corrida inteira. As duas baterias, a primeira o Felipe e o Cirino, e a segunda bateria o Pimenta, antes da intervenção e depois da intervenção do safety car, foi sensacional. Marcas Paulista é o regional mais visado do Brasil, as pessoas querem saber disso, a gente está virando o ano. O que a gente pode esperar do Paulista? Pô, 40 carros numa etapa em dezembro, na véspera de Natal, já está dizendo o que é. Mas o que a gente pode esperar para 2014? Para 2014 vem muito mais por aí. A gente pretende iniciar o ano com um grid bem maior do que nós já temos, né? A gente está mal acostumado, né? Então a gente anda com 40 carros aqui, a gente acha que tem pouco. Mas o ano que vem tem novas equipes que já me contactaram, alguns pilotos novos e alguns pilotos que vêm de outros estados também andar. Então você que está aí, quer andar no Marcas e Pilotos, é essa emoção que você vai ter aqui em São Paulo. Vamos agora esquecer o Alexandre, coordenador, e agora vem o Alexandre, piloto, que há 2 etapas está fora, um probleminha na perna aí. Como é que é ficar de fora olhando isso aí, cara? Ah, é ruim, cara, é ruim, não é bacana não, é ruim demais, mas a gente está aqui, a gente fica feliz pela organização, que está dando tudo certo. Eu não queria estar com esse pezinho aqui assim, mas aí mais uns 4, 5 meses de recuperação, a gente está de volta nas pistas. Mas o bacana é ver que está tudo dando certo, a gente foi reeleito, tem mais 2 anos aí de gestão pela frente, tem muita coisa bacana que a gente pretende fazer ainda. Na moto velocidade, os irmãos Colucci se encontram na pista. Maurício, estreando depois de alguns track days e fazendo o 8º tempo, acho que eu costumo dizer que acho que é uma das mais disputadas categorias do GP Gaúcho, cara. Qual é a sensação depois de, tipo assim, de dever cumprido, não? É, mais ou menos, eu esperava um pouco mais, mas eu acho que tá de bom tamanho, pelo tempo que eu tenho de pista também. Faz uns 3 meses que eu comecei a andar com a moto, então fazer o 8º tempo no meio das feras aí tá bom demais, bom demais. Michael, como é que é, tu que sempre viu ele na mureta aqui torcendo por ti, agora tu tá fazendo um papel inverso agora, tu torcendo e sendo de certa forma até um coach dele, né, dando os toques, tá? Qual é a sensação do irmão na pista? Exatamente, então sempre ele teve no box, na largada, na placa, me apoiando, dando força. A gente conversou, ele quis entrar para a pista, ele entrou primeiramente de R1, deu umas voltas de 1000 cilindrada, eu notei que a moto já
bastante pesada para ele. Então a gente sentou, analisou, bom, vamos começar de baixo, vamos pegar uma 250, vamos montar a moto. E aí, em pouco tempo, já tá virando tempo praticamente do pessoal que tá há bastante tempo na pista aí. Tô muito orgulhoso, fico feliz porque ele me ouve, ele baixa a cabeça, ele sai do treino, ele fala pra mim, bah, mas quando é que eu tô fazendo certo, quando é que eu tô fazendo errado. Uma pequena correção na curva 9 aqui, ele baixou ali praticamente 3, 4 segundos na volta dele. Então, pra mim, é um orgulho muito grande ele tá fazendo esse belo espetáculo aí. 4 segundos de um treino para o outro, acho que dá aquela vontade de quero mais, né? Tu sabe que tem mais que aprender e mais que fazer. É, eu até saí ali na saída e disse, pá, agora que eu peguei o miolo mesmo, que acabou o treino. Mas é isso aí, tipo, faz tempo que eu já estou acompanhando ele, então a gente tem que escutar quem sabe, né? Não adianta, ele antigamente era eu ali na mureta, ó, meu, acelera, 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 e agora eu inverto, ele, ó, meu, acelera tu, acelera, acelera, acelera. Por falar em ficar na mureta aqui, tu não ficava na mureta pensando assim, pô, Maico, dá pra fazer mais, cara, é facilzinho, tu nunca pensou nisso? Cara, na verdade, assim, ó, se andar de moto fosse fácil, que nem falar, todo mundo era piloto, né? Tem muita gente que fala aí, bah, meu, mas tu é um lesmão, tu não tá andando nada. Só quem tá lá dentro sabe o sufoco que é tá lá dentro, a moto esgarrando, o pneu, é muito difícil, sabe? É só quem tá lá dentro mesmo pra saber. Então, como ele é mais experiente que eu tenho que escutar quem sabe, né? Amanhã tu larga e ele larga. Tu ganha e ele ganha. Qual é a vitória que vai te fazer mais feliz? Ver ele chegando na frente, com certeza. No segmento de arrancadas, revemos o Campeonato Paranense de 2009. Arrancadas é um apoio Master Power, turbos de alta performance. O Autódromo Internacional de Curitiba recebeu mais de 15 mil pessoas para acompanhar a etapa Jovem Pan do Campeonato Paranaense de Arrancada. Os 402 metros de concreto foram palco de inúmeras quebras de recorde e grandes disputas. Vamos aos destaques. Rodrigo Facchini, da equipe Sport System Goodyear, é o piloto do Fusca mais rápido do Brasil, que marcou 8.7 pela força livre traseira. Rodrigo Facchini, novo recordista da força livre traseira, o Fusca mais rápido do Brasil. Rodrigo, como é que foi a puxada? Olha, foi uma puxada bem parecida com as outras que eu sempre dou. O carro puxou um pouco para a esquerda, eu endireitei, o carro veio em linha reta e a gente acabou virando 8.7, um tempo bem legal, bastante impressionante. André Carrillo, da equipe Technic Pneus, marcou o tempo de 10.548 pela categoria Hot. A força livre dianteira continua sendo a categoria mais disputada do Paranaense 2009. Vários carros andaram abaixo dos 9,5. Destaque para a equipe Grid Race Team de São Paulo, que faturou 3 posições no pódio, e o campeão Maurício Miaki com 9.3. Valtinho Costa, da equipe Tóquio Marine Seguros, abaixou seu próprio recorde pela categoria Dragster 6 cilindros, com o tempo de 7.1 a 301 km por hora. Uma nova marca a ser batida na Dragster 6 cilindros, 7 segundos.182. Valtinho, o que faz um Dragster com motor 6 cilindros andar tão rápido? Acho que é muita perseverança, muita força de vontade, muito trabalho, um pouco de investimento e bastante união entre o preparador, piloto, máquina, ajuda bastante.
Arrancadas é um apoio Master Power, turbos de alta performance. Curva do S vai fazer uma pequena pausa no esporte interativo. Logo após o intervalo, um bate-papo com os vencedores dos 500 quilômetros de Miami. Estamos de volta com o programa Curva do S no esporte interativo. Agora vamos falar com os pilotos da Crazy for Auto que venceram os 500 quilômetros de Miami. Jefferson, primeira experiência fora do Brasil, lá em Homestead, explica pra gente como é que foi, qual foi a sensação daquela prova lá. Cara, é igual você falou, foi a primeira vez, pra nós era tudo desconhecido, a pista, o carro, a equipe, a única situação em comum que nós tínhamos era os pilotos, já tínhamos andado junto, tanto aqui como em Curitiba, né? Então a gente treinou bastante simulador e... foi uma situação bastante inusitada para nós. Até hoje, já passado alguns dias aí, 20 dias, ainda não caiu a ficha. Foi uma situação maravilhosa, cara. Muito bacana. Realmente, e aqui, entre os três, eu sou o mais novo, eu sou o filhotão, né? Mas sim, foi a primeira experiência lá fora. Eu tive... acho que umas 6, 8 corridas no Paulista, o kart ajuda muito e tal, mas realmente eu acho que o que a gente sente é que ganhou equipe, né? Ganhou equipe, montamos uma bela de uma estratégia, tudo, e tudo deu certo. Quem sabe de automobilismo, quando tudo dá certo, você tem muita chance de você chegar na frente. Nós tínhamos umas... enfim, a gente pensou em beliscar um terceiro lugar. E pouco a pouco a gente foi construindo em primeiro lugar, né? E lá fora, ganhar dos gringos é bom, né? Agora vamos ver daqui para frente, é interessante, uma bela experiência, a organização é fantástica também. E isso aí anima mais, né? Para a gente realmente mostrar o que a gente aprendeu. A escola paulista é fantástica, muito competitiva. Eu tenho certeza, isso pesou bastante, muito. Foi muito bacana, a gente sabia da nossa limitação, da limitação do carro, a equipe, não conhecia muito bem. O dono da equipe é americano, o coach é cubano, um peruano, dois brasileiros, o negócio estava complicado. Mas a estratégia foi muito boa, até o pessoal que já corre lá naquela pista, naquela equipe há muito tempo, elogiou muito o nosso trabalho, que foi um trabalho conjunto, né? Não foi um que se destacou, o outro que fez a diferença, não. Foi uma estratégia bem montada, o Jefferson gosta muito de chuva, na hora da decisão ali, que começou a chover, falou, não, eu vou continuar no slick, que dá para andar na pista. Começamos a tomar um pouco de tempo, o tempo melhorou de novo, o pessoal voltou pro boxe e nessa a gente conseguiu abrir uma vantagem larga para administrar ao longo da corrida. Mas assim, foi uma experiência muito boa e vamos ver, quem sabe a gente consegue voltar lá numa próxima ocasião, né? Porque é muito bacana, o Javier disse, é muito bem organizado, o pessoal se respeita muito na pista, não tem toque, não tem nada, e eu acho que é uma boa escola que a gente tem aqui para chegar lá fora e conseguir brigar de igual para igual. Foi muito bom. A gente fica orgulhoso, né, de saber que nós chegamos lá como os rookies, né, os novatos. Ganhar lá valoriza muito mais, né, a nossa vitória. Digamos, não é um campeonato tão expressivo assim, mas para nós significa demais, né? Chegar lá sem conhecer pista, sem conhecer o carro, tração traseira, pneu slick, chuva. E tudo isso aí valoriza muito a nossa, essa vitória. Foi o que nós escutamos, inclusive, do pessoal da equipe, a equipe fantástica. Eles recepcionaram muito bem a gente, muito, muito bem. Ajudaram, sempre rápidos, deram bons conselhos também sobre a pista. Enfim, valeu mesmo, cara. Valeu muito, muito a vitória. A gente trouxe para casa. A gente agradece bastante o pessoal que apoiou a gente, que acreditou, na verdade, a gente não ofereceu o retorno, vamos chegar lá, vamos fazer isso, não, vamos participar e tal. A gente teve apoio do pessoal da Pramac, pessoal da Geologos, pessoal da Ingebras mesmo, da Husqvarna, e é mais do que todo esse apoio, teve o nosso apoio, né, de um para o outro, sem cobrança, sem forçar.
nada, porque a gente foi lá para se divertir, né? O pessoal acreditou na gente, a gente pôde contribuir da melhor forma, até mais do que a gente esperava, e foi muito bacana. Só lembrar uma coisa sobre o pessoal de lá, eu gostei da organização, que o pessoal lá, eles são muito patriotas. Então, canta o hino nacional, todo mundo tira o boné, bota a mão no peito, um negócio que chega arrepia do patriotismo que eles têm com a bandeira deles, né? Então é um negócio fantástico. Assim, aqui a gente ainda não chegou nisso, mas eu acho que em termos de organização, em termos de mostrar pro mundo que é o automobilismo americano, eles estão muito na frente. Sempre digo que o Marcas Paulista deu essa base pra gente, deu essa sustentação. E, cara, aqui é muito mais pegado, é muito mais disputado. E assim, a diferença é enorme. Obviamente, igual o Heber comentou, existe a diferença de cultura também, né? Cada qual, apenas diferente, né? Então, eu só tenho a agradecer todos aqui, como o Heber falou, a própria Engebras, a Pramac, a Husqvarna, entre outros que o Heber já aceitou aí, a própria equipe Alpe, que tem nos apoiado aí, sempre que estamos precisando, o pessoal acolhe a gente aí de uma maneira calorosa. Então, eu tenho que agradecer esse pessoal aí que tem apoiado a gente incondicionalmente. Aí se fala em agradecimentos, cara. Eu acho que você, Mosqueta, e o Figueroa são pequenos. A gente agradece o apoio de vocês, é muito importante. Realmente, a gente... vocês fizeram parte dessa equipe. Esse aqui é nosso, é de vocês também. E para encerrar o Curva do S de hoje, um bate-papo com a família Pasquale da Fórmula Júnior. Franco, mais uma corrida, te dei os parabéns, que eu achei que finalmente tu chegou na categoria. Tu também teve essa sensação, não? Também tive, agora estou mais competitivo, conversou com os outros, que nas outras corridas estava acima na trás, e agora estou conseguindo disputar a posição e tentar chegar na frente. E aqui do teu lado tem um cara aqui que é o teu pai, que eu não sabia. Tu também tem uma história, então, Pasquale, de automobilismo, é isso? Tem. Eu comecei na década de 80, né, corri de kart. Na época fui campeão gaúcho, depois eu participei de Fórmula Ford em 82, 83, campeonato brasileiro. E depois eu fiquei correndo até o final dos anos 80 aqui no Rio Grande do Sul em Marcas. É um regional de turismo, bem quando começou lá nos anos 80. Pegaste aquela época áurea lá, daquele grid maravilhoso que vinha de... Tinha 40 cara, faca nos dentes, é isso? Exatamente. Eu acho que foi uma época de ouro. Eu tive muita sorte, né? Tanto no kart como na Fórmula e no turismo. Eu tive muita sorte de participar com grandes feras, né? Na época, o grid muito alto e o nível altíssimo, né? Os anos maravilhosos, maravilhosos. Com a presença do pai no box, muita gente fala que intimida o piloto, dá uma certa pressão. O teu pai é assim, não? Ele fica dando dicas, me aconselhando e tentando botar pra cima quando eu tô pra baixo. Tu acha que pelo fato dele ter sido piloto, acho que facilita isso? Quem não anda não sabe o quanto é difícil, né, cara? Então acho que ele, por ser piloto, facilita esse convívio de vocês dois no box, é isso? Sim, facilita bastante, porque ele também sabe o que eu tô passando ali no carro, que ele já passou por isso. É isso, Pasquale, tu que já foi piloto, tu sabe que tem corrida que é uma corrida, outra é outra, são muitas, muitas variantes, como diz o cara, né? Exatamente, mexe muito com o psicológico, então a gente tem que sempre tentar passar tranquilidade para ele, dicas, né, de como melhorar e o que fazer. Eu acho que ele está aprendendo muito bem e tem um futuro enorme. Vamos dizer que nosso esporte ele é meio ingrato, afinal um cara só vence, a dificuldade de patrocínio que a gente tem, a gente com a TV tem dificuldades, eu imagino vocês com uma porta, com uma lateral de carro, e mesmo assim você trouxe teu filho, é sinal que também que é um lugar saudável, né? é um lugar legal pro filho da gente estar. Sim, todo esporte é saudável, né? E como a gente gosta de automobilismo, trouxe para o automobilismo, né? Mas se fizer futebol, se fizer tênis, tem que levar os filhos pro esporte. Pelas suas duas últimas etapas, tá, revigorou, tá, deu uma animada, estamos dentro, é isso ou não? Sim, isso aí, estamos dentro e agora pensar no ano que vem para tentar ir para cima. O
Curva do S vai ficando por aqui. Semana que vem tem muito mais um Esporte Interativo. Obrigado pela audiência e não esqueça, lugar de correr é na pista. Até lá!